Bom, o Flamengo acredita mesmo que vai se dar bem no tapetão, precisando apenas de uma vitória no domingo sobre o Vasco para ficar então com a Taça Guanabara. Já os dirigentes do Vasco estão rindo dessa situação. A torcida, por sua vez, comemora a conquista. No campo, é impossível o rubro-negro alcançar a equipe de São Januário. Romário de calcanhar, Felipe de primeira e Pedrinho chuta por cima. Nesse lance, a bola não entrou, mas os três estão inspiradíssimos. Romário é o seu estilo, marca o primeiro. Agora é a vez de Pedrinho entortar o zagueiro e sofrer falta. Paulo Miranda cobra e Odivan faz 2 a 0. O terceiro gol sai dos pés de Felipe. Um lançamento milimétrico para a Viola marcar pela primeira vez no campeonato. Passe por passe, que tal de Romário para Paulo Miranda? Vasco 4 a 0. Tem mais. Romário faz o quinto, o 12º dele, artilheiro isolado. Vasco 5 a 0. Festa na arquibancada. Festa no vestiário. Não permitir comemoração aqui, porque a comemoração vai ser no Maracanã. O Vasco é o campeão, vai comemorar, seja qual for o resultado, vai ser uma comemoração de nível. Cada torcedor do Vasco vai receber um ovo de Páscoa para poder passar um bom domingo de Páscoa comemorando em cima do Flamengo. Nós não vamos fazer o Flamengo botar a faixa, porque se o Flamengo botar a faixa no Vasco, estraga a faixa do Vasco. Mas simbolicamente, eles vão ser bota-faixa. Certo mesmo é que as emoções finais da Taça Guanabara ficaram reservadas para o domingo. E 12 anos depois, Romário, com a camisa do Vasco, vai enfrentar o Flamengo. É um grande rival, a gente confia num grande jogo, numa, se Deus quiser, numa grande vitória. E, consequentemente, no título. Um título que, para a torcida, já está em São Januário.